A fruta do almirante Touro Verde não é o que esperávamos. Logia, Zoan, Paramécia. Essas são as três categorias básicas que alocam os poderes vindos das Akuma no Mi para cada usuário no universo de One Piece. Algo que pode ser uma mera curiosidade nos catálogos e wikis da obra, dentro do mangá pode vir a ser vital. Afinal, entre as diferentes origens de poder, ser induzido ao erro por uma má análise do seu oponente pode, no mínimo, te custar um chutão na cara. Um exemplo disso é Marco, a Fênix. Alguém pode instantaneamente olhar para sua fruta e assumir que, por estar imbuído em fogo, ele é uma Logia. Mas, na verdade, sabemos que ele é de um tipo ainda mais raro. Uma Zoan mitológica, no modelo do mito da Fênix. Um ser mágico que pode se curar instantaneamente de qualquer ferimento. Katakuri também levantou muitos debates e dúvidas. Ele é uma Logia, ou seja, praticamente intangível a golpes físicos sem o haki do armamento, ou realmente ele era uma Paramécia? Por mais que muitas vezes no combate ele parecesse se comportar como uma Logia, na verdade ele era o usuário de uma Paramécia especial. Mais um exemplo de uma bola cheia de efeito que o Oda mandou em direção ao leitor. E entre os personagens mais poderosos do mangá, eu diria que os usuários mais icônicos são o trio de almirantes originais, tematicamente separados com seus poderes Logia que colocam medo no coração de qualquer pirata. Aokiji era o usuário da Hiehie no Mi, a fruta do frio, ou numa tradução mais direta relacionada aos seus poderes elementais, Akuma no Mi do gelo. Por ser o fazão azul, dava até uma paz no coração imaginar que ele era tipo um Articuno em formato de almirante. Eu não sei, tematicamente era muito agradável a divisão dos três. O Akainu é o usuário da Mago Mago no Mi, a fruta do magma, que segundo seu Vivre Card, uma coleção de informações extras, porém canônicas do mangá, é uma das habilidades ofensivas mais poderosas de toda a obra. Óbvio, né, seu Oda? O bagulho faz chover meteoros de magma do céu, fora fazer oco, que é uma beleza. Mesmo assim, obrigado pela informação. Tematicamente também era uma escolha muito agradável, né? Sakazuki tinha alcunha de cão vermelho, inclusive ele usa poderes que simulam cães de magma, um pilar que representou a justiça absoluta no antigo e tão icônico trio. Já o Kizaru é usuário da Pika Pika no Mi, a fruta da luz, e do mesmo jeito que ele aterrorizou os supernovas em Sabaori durante sua introdução, o representante da justiça incerta é uma bela antítese temática para o poder que o torna um homem que pode chegar à velocidade da luz. Kizaru significa literalmente macaco amarelo, e considerando seu terno, seus óculos, até um pouco dos seus trejeitos, não tem fã de One Piece triste com a temática desse personagem. É um drip sem fim, é o Kizaru. Então nós tínhamos no passado um trio muito bem estabelecido, temático e poderoso das mais icônicas frutas Logia do mangá. Mas ok, esse era o passado. O que a gente tem no presente? Kuzan e Sakazuki lutaram durante dias e dias, desfigurando completamente o território e clima de Punk Hazard, tornando o lugar um inferno gelado, uma tundra flamejante, entre o magma e o frio congelante dos despertares de suas Logias. Essa batalha épica resultou na saída de Kuzan da marinha e da promoção de Sakazuki, que abandonou sua alcunha de cão vermelho para ser elevado ao cargo de almirante de frota. Borsalino, como sua própria justiça incerta, já indicava, se manteve Kizaru, o representante do poder Logia entre os almirantes. O que nos leva às duas novas adições, o Tigre Roxo e o Touro Verde. Fujitora é o dono da Zushi Zushi no Mi, uma fruta paramécia que permite a seu usuário brincar com os campos gravitacionais existentes em cada corpo. Zushi, inclusive, é uma onomatopeia que representa o som que algo pesado faz ao cair no chão. Tem tudo a ver com a fruta da gravidade. Então, Fujitora, o representante da justiça humana, é o primeiro a quebrar o padrão de usuários de Logia no mangá. Mas não é só esse padrão que ele quebra, ele é o primeiro a se subordinar a Kainu e mesmo assim ser ideologicamente oposto. O que nos leva ao cara do momento, Touro Verde, o almirante Ryokugyu, usuário de uma fruta ainda desconhecida. O que sabemos é que ele de alguma maneira controla os poderes das plantas, podendo tirar nutrientes de oponente e alterar o ambiente a seu redor. Poderes que podem sugerir uma fruta paramécia da planta, ou até mesmo uma zoa mítica de um ser divino que tem os poderes da natureza. Mas hoje não vamos só especular. Vamos cravar o exato nome da sua fruta, a categoria da sua Akuma no Mi e o que isso significa tematicamente para o futuro dos almirantes e do cabo de guerra ideológico que acontece na marinha. Tudo isso logo após a vinheta. Fala galera, chapéus de palha aqui, eu sou o Derek. Hoje polêmica, a fruta do Touro Verde é Paramécia, é Zoan, é Logia? Eu vou revelar agora. Mas antes, deixa o like, se inscreve, checa nossa lojinha chapéuspalha.com, checa as promoções, checa os designs originais, para descobrirmos exatamente qual a categoria da fruta do Aramaki e qual é o seu nome exato.
naturalmente temos que debruçar sobre os autos do capítulo 1053. Na página em que ele é introduzido, podemos ver que ele transfigurou seus dedos para que se transformassem em raízes, conseguindo até imbuir as pontas com o haki do armamento. Mas então é gerada a dúvida, por que isso é tão diferente do que aconteceu em Udon? Bom, introduzida no capítulo 924, essa região que era a responsabilidade do Queen funcionava basicamente como um deserto tóxico, completamente seco e desprovido de vegetações ou um solo fértil. Um lugar onde o que imperava era a fumaça preta das fábricas e o barulho dos prisioneiros do país Wano trabalhando incessantemente nas minas, um lugar que é o completo oposto do que vimos no capítulo 1053. O poder de Toro Verde alterou completamente o ambiente. O que antes era um deserto, agora parece mais ser uma floresta tropical próspera e viva. Mas claro que isso não é sem precedente. A verdade é que o despertar das Logias pode alterar completamente seus arredores, e o melhor exemplo disso é justamente Punk Hazard, o palco da batalha final entre Sakazuki e Kuzan pelo cargo de almirante de frota. 4 anos antes do tempo atual da história, Punk Hazard era uma ilha secreta de pesquisas do governo, tendo o Dr. Vegapunk como cientista-chefe auxiliado por Caesar Clown, seu braço direito. Nessa altura o território era repleto de plantas, até as montanhas eram verdes, uma decisão consciente do Oda justamente para representar o contraste da mudança e o impacto da batalha dos então almirantes, o que mudou completamente a composição do local. Era uma floresta verde e exótica e se tornou um caos, gelado e quente ao mesmo tempo. Analisando certinho o mapa, dá pra entender que o lago no meio foi criado pelo encontro dos poderes de ambos, e de um lado temos uma terra quente vulcânica, que é a autoria do Sakazuki, e do lado oposto temos uma terra gélida, assinada pelo nosso querido Kuzan. Ok, então Oda estabeleceu que as frutas Logias são capazes de alteração permanente de uma ilha inteira, muito provavelmente através do despertar, algo que é relativamente análogo ao que vimos o Doflamingo e Katakuri fazerem, mesmo que com frutas de categorias diferentes. Agora, voltando até o Dom e o conjunto de flora que o Aramaki trouxe consigo, podemos cravar que não é uma fruta paramécia da planta, muito menos a zoa mitológica de Gaia, Pan, ou a figura mitológica férica à sua escolha. Na verdade, o que temos é a Udo-Udonomia, a Hakuma no Mi da madeira. Sim, Udo-Udo viria de Wood, que é madeira em inglês, um padrão que já se repetiu em algumas frutas diferentes e é relativamente típico do japonês moderno. Basicamente, a chave do poder dessa fruta é justamente a capacidade de sugar energia vital dos oponentes e a distribuir, ou deveria eu dizer, semear em novos seres, árvores, plantas e até fungos como os cogumelos, tudo relativo ao mostrado no capítulo 1053. O Toro Verde também é capaz de armazenar essa energia e controlar as plantas que ele cria, como a gente viu no 1052, onde ele usa uma flor que gira rapidamente em suas pétalas para funcionar como basicamente uma hélice que o propulsiona pelos céus. Ele é mais um do combo da trupe dos almirantes que navegam usando meios de transporte toscos, né? A gente tem o Kuzan na bicicletinha, o Fugitora que voa no meteoro e agora o Toro Verde que anda por aí na brisa da planta. Sem a planta não dá mais, né, seu Toro Verde? No entanto, você pode estar se perguntando, ué, mas tudo isso que você falou não pode se encaixar também como uma fruta paramécia? Muito bom, boa observação. Mas, na verdade, não. Isso se baseia em um pequeno detalhe que acontece no 1053. Quando o Aramaki tá dando uma sova, lombrando o Queen e o King e o Don, né, as tierlists ficam loucas, nós vemos também que o cara não tava só sedento por sangue. Ele usa as raízes que vêm do seu braço para, entre aspas, beber um barril inteiro de sake. Naturalmente, as plantas costumam absorver nutrientes através de suas raízes. Mas se olharmos atentamente a forma dessa habilidade que sai dos braços do Ryokugyu, lembra muito mais os troncos de uma árvore, feitos de madeira, do que simplesmente uma raiz ou caule. Além disso, o braço inteiro dele está completamente transformado, o que é bem diferente do que já foi estabelecido com as paramécias, excluindo só o Katakuri e o seu mote, que realmente se comportavam de maneira extremamente parecida com uma Logia. Até por isso, o Oda teve que deixar claro que se tratava de uma paramécia especial em um SBS. Além disso, o mote é um elemento que não é natural. Ele não simplesmente existe na natureza, diferente de madeiras e plantas, composições que podemos encontrar sem necessidade de nenhum processo de transformação de origem humana. O que nos permite cravar essa fruta como uma Logia
é a soma de dois fatores diferentes. O primeiro é a mudança permanente do ambiente ao seu redor, que ele fez em Udon, assim como Kuzan e Sakazuki fizeram em Punk Hazard. Só lembrar, um lado de fogo e outro lado de gelo. E segundo, é a capacidade de transformar o seu próprio corpo em outra substância, algo praticamente exclusivo das Logias. Claro, já tendo em mente o exemplo das paramécias especiais como Katakuri. O próprio Treble, que a gente lembrava que tinha a fruta da gosma, que era uma coisa que lembrava muito um elemento Logia, na verdade não era um cara todo feito de gosma, ele era um magrelão com todo o seu casaco, capuz, constituído da gelatina. Ele é praticamente um estilista de gelatina, de gosma, mas que na verdade tinha sim um corpo físico, que não conseguia transformar completamente no elemento que constituía suas habilidades. Então, assim temos em One Piece os três almirantes do Novo Mundo, tendo uma composição temática também um pouco diferente. A gente tem o Kizaru da Velha Guarda, com a sua justiça incerta, a fruta Logia da Luz. A gente tem o Fujitora, oposto ao Akainu, com a sua justiça humana e a fruta paramécia da gravidade. E por último, temos o Ryokugyu com a sua fruta Logia da Madeira. E a sua justiça, e aí perdão os não cariocas, esse é o único termo que achei, pode soar meio agressivo, mas acredite, não é tão agressivo assim. E é a sua justiça do Pela Saco, um fanboy do Akainu, que naturalmente aliaria os dois usuários de Logia e a justiça absoluta. E opondo o usuário da paramécia como diferentão, a ovelha negra dos almirantes, e assim mantendo os fortes temas que o trio deles carrega e sempre costumou carregar. Só lembrar do icônico trio Kuzan, Sakazuki, Borsalino. Bom galera, esse é o vídeo, checa os links na descrição, eu me inspirei numa teoriazinha do Reddit dessa vez, chequem lá, dê uma moral pro autor original, e também, por que não dar uma moral à nossa lojinha, chapéuespalha.com. Deixa o like, compartilha, precisamos nos manter forte, uma fortaleza intransponível durante esse ato tenebroso e obscuro que estamos vivendo como fãs de One Piece. Deixa o like, se inscreve, é isso galera, valeu! Pode palha secreto, eu cortei meu cabelo, não tá nada trágico nem dramático, mas deu uma boa cortada e eu tô feliz, né, estou mais leve, vocês vão ver na live de domingo, mas provavelmente segunda-feira eu botarei minha carinha nos vídeos de novo, porque consegui solucionar o problema da minha câmera. Aí, let's go! Então, é isso. Obrigado aí, galera do Pode Palha Secreto. Vocês sempre são os mais especiais, a elite da elite da elite, né? A alta cúpula de One Piece está aqui. E é isso, galera. Valeu!